E aqui é o caminho do ouro, olha. O ouro saía de Diamantina, Estrada Real, passava por Ouro Preto, que vinha ou por Tiradentes, São João del Rei, e chegava aqui onde a gente está, Caminho Velho, Paraty, ou ia pelo Rio de Janeiro, Caminho Novo. Então, Imperador aqui, né? Caminho do ouro. E aqui agora a gente está indo na Cachoeira do Tobogã, Cachoeira do Tarzan, ou escorrega, muita gente, cada um dá um nome aqui, mas vamos lá conhecer também. Aqui na região de Paraty, o que mais tem é cachoeira, então o que mais tem é lugar para você, se quem gosta de cachoeira, quem gosta de também cachaça, tem muitos lugares também, alambique, como não gosto, acabei não indo. Vamos ver essa cachoeira aqui. E tudo facinho, do lado da estrada, não tem erro, muito moleza. Todo lugar que você anda aqui é natureza. Paraty, Trindade, toda a região, Cunha, onde é que a gente está chegando agora, é tudo natureza. Não tem lugar que você não chega, que você não encontra isso. Água, muita cachoeira, muita diversidade de planta. Então, para quem gosta, é o canal. Bom passeio mesmo. Olha só. Caramba, olha só a mata ali. Vamos lá. Olha só as bromélias ali florindo, ó. E nas árvores então, olha o tanto de bromélia. Aí é pra vocês verem como que a planta se dá bem na natureza. Bromélia que não se fala. E tem umas flores já bonitas, tem uma bem bonita lá em cima. A câmera não vai conseguir pegar, mas tem muitas. E são de tipos diferentes, olha. Olha lá uma flor lá, ó. E olha, a água desce lá pra baixo, vai embora. Tem várias cachoeirinhas ali, né? Você viu? Ninguém morre afogado num riozinho desse, não? Morre, viu? E lá a Vanessa só curtindo lá só, sossegada. Ó, aqui as plantas, olha só. Aqui é tipo um... como se fosse um buraco mesmo. Olha, não é só. Tem a variedade de plantas aqui é gigantesca, olha. Riquíssima quantidade. Eu acho que era tipo um cipó que foi envergando. Legal, pena que a água já está gelada, hein? Escorregador é o que o pessoal fala, né? No momento não tem ninguém escorregando. Mas eu acho que dá pra escorregar tranquilo. Não tô vendo ninguém, mas ali é uma parte grande, lisa. Tem uma turminha lá em cima lá, mas eu acho que ninguém vai descer, não. Olha a flor da bromélia ali em cima. E como sempre, né? A natureza aqui das árvores, né? Olha. Tanto de bromélia. Pra quem gosta de bromélia, o que mais tem aqui nessa região é bromélia. E
pedra que tem demais. Muito grande mesmo a cachoeira. Mas você não vai ter mais pedra. Quer que eu grave você? Olha o que a gente descobriu aqui, ó. No alto. Vamos lá. Mas é que tem gente. Fala, Vanessa, frente. E olha a jornada agora, hein? Calma. E aí, Vanessa, olha pra trás. Olha só, mano, olha só. Olha pra trás, Vanessa. Carrada aqui, velho. Aí. Acho que é duas por vez, fala pra ela ter mais. Olha só, bater foto. E aí, meu, olha só que emoção. É as aventuras que a gente vai pegando aqui, olha. Tobogã. O negócio balança, hein? Olha quem tá aqui recebendo o pessoal aqui. E aí tem um barzinho aqui do lado que o pessoal curtiu. Restaurante. E é isso aí, mano. Só andando. Fica o rolê. Vamos embora. Mais uma dica pra vocês aí. A gente agora vai pro Lavandaio de Cunha. Só caminho. Só subindo o caminho mesmo. A gente encontrou aqui, ó. É o que eu tô te falando. O caminho é cheio de diversidade. Cheinho. Fazer uma foto dela e caminhar. Isso aqui não tem como, olha. Tá na pedra. A natureza, ela vai livre. É o homem que modifica tudo o meio ambiente dela. Aí você pergunta, quem que leva essas plantas para as pedras? É elas mesmas. Tereza, me fala qual que é a dica que você estava falando, só para me salvar aqui. A dica? É. A dica é de uma cidadezinha que chama-se Alagoa, que é produtora de azeite e queijo parmesão. Azeite gourmet, queijo parmesão. Muito boa. E outra dica é Passa Quatro, que não tem nada assim demais, a não ser o meu feijão, Passa Quatro. Eu tenho uma receita famosa que tem todo dia aqui em Batijuca, o feijão Passa Quatro. Lá tem muita coisa gostosa, tem um trem muito bonito e uma natureza de dar inveja. É, só caminha, tem caminhada, tem trilha, tem montanha. É, o contato seu? O meu é Minas de Minas. É, meu telefone é 99103-2000 35. Ou 3371-3944. Tá bom, obrigado. Essa bambaia é gigante. Olha o tamanho dela. É um sashimi. Enquanto você me procurava, será que eu sou?